accident on the track. Bom, pessoal, nosso último jogo aqui da nossa pré-temporada contra o Real Sociedad. Então vamos lá, galera. Vamos jogar aqui, vamos testar o nosso time aí. Temos novas contratações já. Vamos botar a molecada pra jogar. Olha o estádio do Real Sociedad. Tá aí o time do Real Sociedad. Vamos ver nosso time aí. Com Coman, Diego Costa e Pedro lá na frente, né? Bom, é um jogo bastante importante pra gente saber como é que tá o nosso time aí. Você deu um escanteiozinho aqui pra gente. Vamos ver o que a gente consegue fazer nesse escanteio aqui. Pegar a bola lá na área. Eita, essa bola sobra, hein? Puta que pariu, velho. Como entregou. Eita. Muito bem, cara. Aproveitou a chance que teve, né? Como quase entrega o ouro ali. Pessoal, a gente já lançou uma proposta pro Lucas Paquetá. Vamos ver se o Lucas Paquetá vem pro nosso time aí, né? Pra completar o time, vai ficar muito da hora. Houve um inscrito aí que pediu o DP, né, no nosso time. Eu espero que na próxima janela de transferência a gente possa estar chamando o nosso DP aí. Grande jogador, DP. Ah, não, Diego Costa. Grande chance ali do Diego Costa. O Diego Costa não aproveitou, velho. Isso é falta, seu juiz. Tocou pro Semedo. Daí. Tive a impressão que a bola ia pro gol, hein. Nossa, a zaga tá muito boa, velho. Muito boa mesmo. Lá vem o Diego Costa. Tive a impressão que se eu puxasse ali, eu acho que ia dar, hein? Fim do primeiro tempo. Primeiro tempo foi bom o jogo, foi bom. Vamos pro segundo tempo. Vamos lá. O Real tá tentando chegar. Vamos ver se a gente bloqueia essa chegada deles. Toca a bola. Vou substituir aqui. Vou colocar o Borré no lugar do Pedro. Sei que o Borré não joga ali, mas é uma boa. Vamos ter que tirar o Semedo. E vamos colocar aqui o Kolarov no lugar do Marcos Alonso. Vamos ter que mudar, né? Pra tentar a gente tentar fazer alguma coisa. Daí. Eita, já pensou se dá? Faz, meu garoto. Não, velho. Que chance, mano. Que chance. Olha o gol contra. Gol contra, velho. Ah, não acredito. Gol contra, velho. A gente já deu um escanteio que não era nem pra ter existido, hein. E o goleiro vem. Vamos tirar essa bola daí. Ah, não, desse jeito não, velho. Não tira desse jeito não. Bora, meu garoto.
Ah, não, doido. Qual foi do juiz? Ganhamos, mas o juiz se atrapalhou aí, velho. Atrapalhou muito. Bom, não conseguimos contratar o Lucas Paquetá. Vamos ver quem a gente consegue jogar uma boa proposta pra ele aí, pra ele vir pro time. Pessoal, vamos ver o que que a gente consegue aí fazer com o Lucas Paquetá, né? Tá difícil dele aceitar. Quem sabe o Lucas Paquetá é do Milan. O Milan não entende por que você precisa de tantos jogadores. Tá aí, ó. Vamos lançar aqui 120 mil. Vamos botar aqui 70 milhões. Queremos o Lucas Paquetá, vamos deixar isso claro, né? Fazer uma proposta aqui. Então vamos pro nosso primeiro jogo daí da Liga Italiana, né? Já vamos pro ataque. Eita! Se não escapasse. Me deixou muito triste agora, velho. O time tá muito atrás. Tomamos. Pênalti! Não. Expulsamos o cara, os doidos. Perdemos um jogador, né? Pega, meu garoto. Oh, pulei antes da. Ali. Pulei antes da conseguir pegar. Não deixa. Outro escanteio. O time tá muito fraco. A defensiva tá horrível, velho. O ataque também. Não dá pra ficar assim, não. Vamos mudar o esquema aqui. Botar o time mais Pra frente. Que não dá, velho. Bora, meu garoto. Escanteio. Ah, não, velho. Nossa. Eu perdi o total controle, velho. Faz, meu garoto. Faz, meu garoto. Agora sim, velho. Agora sim vai funcionar. Diego Costa. Agora sim o time vai funcionar. Achei a formação. Nossa, velho. Nossa, cara. Quase. Mais um, rapaz. Encontrei o caminho do gol, velho. Encontrei o caminho. Diego Costa. Diego Costa vai ser nosso artilheiro, velho. Outro! Ai, nossa, mano! Caraca, doido. Se o goleiro não sai, ia ser um golaço. Encontramos o caminho do gol, velho. Encontramos o caminho. Fim do primeiro tempo. Bora pro segundo, bora pro segundo. Ah, seu juiz, tava não.
Tava não, seu juiz. Ah, não, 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 não. Nossa, velho, como é que ele errou esse gol, mano? Não é possível, cara. Como ele errou esse gol, mano? É tua. Ai. Chamou na responsabilidade. Gol. Nossa. Não. Apita. O jogo foi muito bem, só foi muito bom o jogo. 2 a 0 por cima do Hellas Verona. Vamos ver os jogos aqui. Juventus ganhou, né? A Lazio empatou com a Inter. A Atalanta ganhou de 2 a 0. Genoa empatou também. O Milan perdeu pro Torino, velho. O Napoli também perdeu. E a Florentina ganhou de 3 a 0. Vamos lá, diretoria, objetivos atingidos. Parabéns, a diretoria está muito feliz porque você correspondeu às expectativas. Boa. Não conseguimos contratar o Lucas Paquetá ainda, velho. Tá aqui as cinco principais transferências. Foi o Coman do Bayern de Munique, o Diego Costa do Atlético de Madrid. E um Titi do Barcelona, né? E o Pedro do Bom, Chelsea. pessoal, infelizmente a janela de transferência fechou e não conseguimos aí trazer o Lucas Paquetá. Para quem não sabe, o Lucas Paquetá é do Milan, então é um rival. Eu sabia que eles não iam liberar o Lucas Paquetá, mas tá aí. Conseguimos também mudar, achar a nossa formação certa. Então essa será a nossa formação para todos os jogos, galera. Então, galera, eu espero que você tenha gostado desse vídeo e aguardem aí o próximo episódio da série que vai pegar fogo agora, o campeonato italiano, galera. Vai pegar fogo. Então é isso aí, galera. É nóis, falou.